Oi, meus amores! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje trago pesquisa de preços das lojas americanas. Tem muitas novidades. Tem móveis, panelas, eletros, utilidades domésticas e muito mais. Se você gosta de pesquisar preços como eu, para economizar, já está gostando do vídeo? Então deixa seu joinha. Você também pode aproveitar para se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações, porque assim que eu colocar um vídeo, você será avisado. E olha, gente, eu agradeço aos inscritos, a todos que estão chegando, se inscrevendo aqui no canal. Sejam sempre muito bem-vindos. Venha conferir as novidades compartilhadas por aqui. Eu encontrei jogo de sobremesa, vem a taça de plástico, eco inox, 8 peças, vem as colheres por R$ 29,99. Jogo de talheres para churrasco com 12 peças da Tramontina, R$ 79,99. Pote com tampa petisqueira, vai no freezer, micro-ondas, geladeira, serve como porta-mantimentos, frutas, doces, comidas. Tem divisórias. É da Sanremo Flor, R$ 36,70. Panela elétrica multifuncional Cadence, R$ 149,99, ou em 7 de R$ 21,42. Kit com 4 espátulas de silicone em forma de coração, cabo de madeira, R$ 59,90. E você pode parcelar em até 3 vezes. Jogo de panela 6 peças antiaderente. Vem a panela de pressão Panelux com a tampa toda decorada, R$ 229,00 ou em 10 de R$ 22,90. É antiaderente, gente. Jogo de xícaras para chá de 200ml, 12 peças. Gente, olha que pires lindo! É de porcelana, casa ambiente, R$ 139,99, ou em até 7 vezes sem juros. No site das lojas americanas, também vende móveis. Eu encontrei o kit cozinha Itatiaia Rosé. É uma cozinha linda, compacta. Gente, tem gaveta em aço, R$ 849,90, ou em até 10 vezes sem juros. Sugerida por uma inscrita querida do canal, lá no nosso Instagram, @rotinhadetudoumpouco. Eu agradeço a todos que participam e vêm assistir os nossos vídeos aqui no YouTube. Jogo de 6 copos de 600ml é acrílico Búzios da La Cuisine, R$ 49,99, ou em até 2 vezes sem juros. Panela elétrica multifuncional multisabores Cadence inox, R$ 278,79, ou em 10 de R$ 27,87. Sugerida por inscritos queridos do canal. Se você ainda não for inscrito, tá gostando do vídeo, deixe seu joinha. Ajuda bastante o canal, assim o YouTube recomenda para mais pessoas. E você também pode aproveitar para se inscrever, ativar o sininho das notificações, porque assim sempre que a gente lançar um novo vídeo, vai apresentar novas pesquisas para vocês. Mini garrafa térmica de 250ml com tampa, R$ 36,50. Dela eu vi azul, amarela. Assento para cadeira futon, R$ 12,99. 40 por 40 centímetros. Mini liquidificador portátil recarregável para suco, vitamina, levar na academia, preparar shake. Gente, 58 e 18 cada, tem nessas cores. Jogo de 6 taças de água, bico de abacaxi, 300ml, casa ambiente, R$ 79,99, ou em até 4 vezes sem juros. Eu agradeço também a todos os inscritos que estão chegando, se inscrevendo no canal, que tem compartilhado os nossos vídeos com alguém. Assim vão conhecer o canal Rotinha de Tudo um Pouco.
Obrigado, gente. Panela elétrica quadrada Cadence, R$200,31 ou em 10 de R$20,03. Panqueira antiaderente Rochedo, 22 cm, R$59,90 ou em até 6 vezes sem juros. E olha como ela é linda, gente. Batedeira Bellagio Cristal 4 velocidades da Britânia com duas tigelas, R$120,80 ou em até 4 vezes sem juros. Lembrando que eu faço tour lá na loja americana, gravo para vocês direto da loja e pesquiso também no site que é essa Americanas Online. Temos dois tipos de vídeo para vocês compararem preços. Jogo de panelas Tramontina Versalhes, 5 peças antiaderente, R$299,90 ou em até 10 vezes sem juros. Puff Suede Pés Palito, R$72,58 ou em até 3 vezes no cartão. Jogo de frigideiras Tramontina Paris, antiaderente, tem no tamanho 18 e 22 cm, R$79,99 ou em até 8 vezes no cartão. Kit de espátulas e pincel, culinário de silicone para pães, bolo, R$15,90. Tem muitas utilidades domésticas para a cozinha. Lembrando que eu também compartilho vídeos de outras lojas e supermercados aqui no canal. Tem até móveis para cozinha, sala, quarto, cama, mesa e banho. Jogo ramequinha cerâmica refratária, 3 peças, vai ao forno, R$49,99. Ou em 5 de R$9,99. Mesa de cabeceira de MDF. Ela é nicho, R$68,90. Eu encontrei nessas três cores, gente. Omeleteira! Foi uma sugestão de uma inscrita querida do canal. Essa é fio com modelo retrô, R$181,39. Ou em 9 de R$20,15. Fique ligadinho que em breve posto mais. Esse é o jogo de panelas queridinho da Casa Ambiente, Genebra, 7 peças, revestimento em cerâmica, R$429, ou em 12 de R$42,90. Olha que tom lindo, gente. Uma cor bonita. Pipoqueira em alumínio Starflon, Loreto Tramontina de 20 cm, R$199,99, ou em 10 de R$19,99. Frigideira francesa antiaderente, 2 peças panelukes, é um kit, vem uma no tamanho 18 e a outra 22 cm, R$51 e pode parcelar em 5. Panela elétrica para fazer arroz Electrolux de 1,3 litro, 450 watts Electrolux, R$169,99 ou em até 12 vezes sem juros. Lembrando que aqui no canal temos vídeos curtos para quem sai com pressa no ônibus, assistir na guia Shorts. E sempre que eu encontro panelas em oferta, mostro também. Panela de pressão Clock favorita, 4,5 litros, R$139,90 ou em 7 de R$19,98. Para quem gosta de mesa posta, eu encontrei o kit com 8 peças de jogo americano, de tecido redondo Souplá, R$89,90 e pode parcelar em 4. Vem 4 base redonda em média de 35 cm, 4 capa redonda em média também de 35 cm, 4 guardanapos 20 por 20 cm e ela é de tecido da capa jacar, 50% algodão, 50% poliéster. Aparelho de jantar, 30 peças em cerâmica Oxford, R$439,99 ou em 10 de R$43,99. Se está pesquisando outra cor, deixa nos comentários. Cozinha completa de canto reto, Madeza Emily com armário e balcão, 15 portas e uma gaveta, R$1.679,99 ou em 12 de R$139,99. Sanduicheira Grill 2 em 1, é de 1000 watts da Mondial,
211,50 ou em até 5 vezes sem juros. Quero agradecer também, gente, você que está chegando, se inscrevendo no canal, que já é inscrito, que tem compartilhado com alguém os nossos vídeos, para que conheça o canal Rotinha de Tudo um Pouco, e que também tem deixado aí seu joinha, assim o YouTube entende que vocês estão gostando e recomenda os nossos vídeos para mais pessoas. Como eu não ganho de loja, fico feliz com sua curtida. Frigideira antiaderente é multiuso, serve como panquequeira, tapioqueira e omeleteira. 22 cm, 42,76 ou em até 4 vezes sem juros, pessoal. Aparelho de jantar siciliano, 20 peças, fruta cor, R$ 299,99 ou em 12 de R$ 24,99. Esse é La Cuisine. Jogos de potes de vidro redondos, 10 peças, R$ 59,98 ou em até 6 vezes sem juros. 4 mini panelas amarelas em porcelana com tampa de 15 cm, R$ 319,88 ou em 10 de R$ 31,98. Ela não é tão barata, mas foi uma sugestão de uma inscrita. Fique ligadinho que quando ela estiver na oferta, volto a compartilhar. Dela também tem no tom terracota, esverdeado e esse tom amarelo. Banqueta, banquinha, ampulheta para decoração, R$ 442,74 ou em até 8 vezes sem juros. Poltrona Aline, R$ 269,90 ou em até 5 vezes sem juros. Essa é um suede azul real, mas tem outras cores. Preta, vermelha, amarela. Panela de pressão digital, 6 litros, R$ 519,19 ou em 10 de R$ 51,91. Jogo de panelas Brinox Clove, 7 peças no tom cobre, R$ 289,99 ou em 10 de R$ 28,99. Mesa de cabeceira modelo retrô com uma gaveta, R$ 134,29 ou em até 2 vezes sem juros. Panela com vaporeira é um acessório para você cozinhar, gente, legumes a vapor, R$ 159,00 ou em até 12 vezes sem juros, e é da Oster. Esse é um jogo de panelas Lugano laranja, 5 peças, La Cuisine, R$ 249,99 ou em até 12 vezes sem juros. Lembrando, gente, que temos vídeos recente, que foi o tour que eu fiz aqui numa loja americana em São Paulo e mostrei desse jogo La Cuisine vermelho. Já mostrei também do amarelo, branco. Fique ligadinho, que às vezes eu encontro na loja, quando eu faço ao vivo e mostro pra vocês. Frigideira de 24 cm na cor cobre, R$ 33,46. É alumínio a casa do chefe. Duas poltronas My Puff, R$ 359,99 ou em até 7 vezes sem juros. Panela de pressão revestida 4,5 litros, Clock, R$ 132,99. Oi, 6 de 22 e 16. Quero agradecer a todos pelo like, pelos comentários. Meu muito obrigado. E essa é a panela elétrica Mondial Premium de R$ 159,90. Ou em até 12 vezes no cartão. Siga a gente também no Instagram do canal, arroba Rotinha de Tudo um Pouco. Posto meu dia a dia, ofertas que eu encontro nas lojas ao vivo, looks e muito mais. Panela Yoke Tramontina Paris, antiaderente, 32 cm, R$ 171,51 ou em até 8 vezes sem juros. E é isso, meus amores, que pude mostrar para vocês. Muito obrigada a todos que assistiram até aqui a nossa pesquisa de preços. Agradeço pelo like, por compartilhar os nossos vídeos, por deixar comentários. E se quer ajudar ainda mais, temos o botão aqui, valeu demais! Como eu não ganho de loja, fico muito feliz com o seu carinho e a sua participação. Obrigado mais uma vez e até o próximo vídeo. Beijos!